Temos o um número 35 que é 3 dezenas, porque temos um 3 na casa das dezenas. Portanto, temos 3 dezenas e temos um 5 na casa das unidades. Esta é a casa das unidades. Vou usar o roxo para escrever unidades. Esta é a casa das unidades. E como podemos ver aqui, temos 5 unidades. Então, 35 é o mesmo que 3 dezenas e 5 unidades. 3 dezenas e 5 unidades. Neste vídeo vamos tentar subtrair 8 de 35. Convido-vos a pararem o vídeo e a tentarem descobrir quanto é 35 menos 8. Bom, vamos pensar um pouco. Temos 5 unidades e queremos subtrair-lhe 8 unidades. Não sabemos como subtrair 8 unidades quando só temos 5. Podemos subtrair 5, mas entretanto ficaremos sem unidades. Então, como podemos subtrair 8? É nestes casos que o reagrupamento é útil. É que não temos apenas 5 quadrados. Na verdade, temos 35. Temos 3 conjuntos de 10 quadrados e depois temos mais 5 quadrados. E se pegássemos num destes conjuntos de 10, que agora estão na casa das dezenas, e o transferíssemos para a casa das unidades? Imaginemos que pegávamos neste conjunto aqui. Que pegávamos neste conjunto de 10 e, em vez de o representarmos na casa das dezenas, o passávamos para a casa das unidades. Vamos transferi-lo para aqui. Assim, na casa das unidades ficaríamos com uma dezena. É o mesmo que 10 unidades. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O que acabamos de fazer? Tiramos daqui uma das dezenas, por isso passamos a ter apenas duas dezenas e passámos la para a casa das unidades. Ou seja, temos as 5 unidades que já tínhamos e acrescentamos-lhes as 10 que acabamos de tirar à casa das dezenas. Assim, 5 mais 10 dá 15. Portanto, passamos a ter passamos a ter 15 unidades. E agora já podemos subtrair 8. Se subtrairmos 8 agora. Se subtraímos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só para que não restem dúvidas, vamos subtrair 8. Com quanto ficamos? Ficamos com 2 dezenas. Ficamos com duas dezenas. E quantas unidades? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unidades. 7 unidades aqui. Como podíamos fazer isto se não quiséssemos desenhar isto tudo? Bastaria que pensássemos assim. Temos 3 dezenas e 5 unidades. Foi por aí que começamos. Mas subtraímos uma dessas dezenas, eliminámos uma dessas dezenas, por isso só temos agora duas. Pegámos nesse grupo de 10 e passámos lo para a casa das unidades. São 10 unidades. Então, 5 unidades mais outras 10 unidades dá 15 unidades. 15 unidades. Então, podemos dizer que 15 unidades menos 8 unidades dá 7 unidades, que é o que temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Após fazermos a subtração, ficamos com 7 unidades. E restam-nos 2 dezenas na casa das dezenas. Portanto, 2 dezenas e 7 unidades: 27.